Pânico! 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 O Pai eterno e inefável, Deus infalível, Criador do universo. Meus queridos amiguinhos, vou contar para vocês uma história muito bonita. Pai eterno e inefável, Deus infalível, Criador do universo, das culminâncias do teu reino, do trono do teu poder, do alto e alto das temíveis, tudo descobrem, tudo bem. Abençoe seus filhos, com saúde, luz e justiça, de cura, de toda glória, de todo sempre, Pai, que o Pai seja com tudo. Estamos de volta para o Pânico para todo o Brasil, da sexta-feira, dia 29 de fevereiro. Hoje é dia que não existe. É, de 4 em 4 anos. Exatamente. Né? Hoje é o ano. Faz aniversário hoje, tá lascado, né? Exato. Temos Mentex. Hoje é verdade. Mentex faz aniversário. Normal, né? É uma pessoa bem normal. Faz de 4 em 4 anos. De 4 em 4 anos. Rica Mentex. Aniversaria hoje. Parabéns, eu não conhecia Mentex. Ninguém. Eu não também não. Eu falei de. Você não conhece alguém? Não, não. Muito bem, então parabéns a todos os aniversariantes do dia de hoje. Bissexto. E a nossa Robert de hoje é ela, Lorena Damo Comel. Gostosa ela, né? Muito. Bastante. Muito. Muito sensacional. É namorado? É marido? É marido. Também é lindo, marido. É exatamente. Lorena Damo Comel, de Ponta Grossa, no Paraná, tá aqui com o pessoal da Jovem Pan. Boa! Paraná, muito obrigado pela sua presença. Olha, Ponta Grossa. Muito bem. Palavras de otimismo com o bebê gigante. Esse é o famoso 16 toneladas. Meu prato de macarronada de dia de domingo. Nhoque, né? Cada dia um negócio pior aqui nesse programa. É, poço. Capelete. Vai, poço artesiano, cala a boca. Essa vai pro marido da nossa convidada, então, homenagem. Casar é trocar a admiração de várias mulheres pela crítica de uma só. É isso aí, bola. Falou bonito agora. Falei bonito. Profundo. Falou, rapaz, ficou até feliz. Convida! Bora, Emílio, beleza? Beleza? Fala bola, beleza? Certo, Carica? Todos aqui da mesa, beleza? Beleza. Hoje teremos a presença, Emílio. Vamos falar de trapalhões aqui. Em homenagem a você, né? Posso falar uma coisa? Fala. Eu vou falar uma coisa agora que muita gente vai me criticar e me odiar. Eu nunca gostei dos trapalhões. Nunca curti. Eu não gosto. Não sei. Puta, os trapalhões foi uma das coisas mais bacanas. Eu também acho. Pra você ver como é a vida. Engraçado, né? Tem que respeitar, mas falar mal do Didi, meu, não dá. Não, dá licença que eu tenho a minha opinião. Ah, você gosta, beleza. O tio já tomou a respeito a sua opinião. Não, respeita a sua. Respeito a sua também. Eu só tô falando. Só tô falando. Que você ele nunca gostou. Acha tosco, cara. Você acha sem graça? Eu nunca gostei. Eu sempre fica. Não, agora, hoje em dia, não vamos comparar. Não tô falando hoje em dia, tô falando sempre, cara. Sempre. Aí você, né? Eu nunca gostei. Se você pode respeitar. É que você é velho há muito tempo. Isso, você pode falar o que você quiser. Pode falar o que você quiser. Eu nunca gostei que Didimo, colesterol. Essa é, vamos sempre... ver. Criança, estará. Você gostava de Cantinflas e Mazarope, rapaz. Dá licença. Vigilante rodoviário, você gostava. Dá licença. Tinha um cachorro alemão. Cara, de lado, hein? Ele quer me diminuir. Os batutinhos. Ele quer me diminuir. Entendeu? Ele quer me diminuir porque só eu não gosto. Porque você não gosta de trapalhões, é.
Os três patetas aqui. Ou da poltrona. Por que que o carioca senta de ladinho, hein, toda vez? Por quê? Porque dói, né? Dói, né? Eu, toda vez que tenho que prestar atenção, só senta de ladinho. Nunca senta direito, de ladinho. Ó. Oh. Ô, Gabiru, você gosta de trapalhões? Pra mim, tá pra esquerda aqui. Vou dar a sua opinião. Você gosta? E sua cabeça pesa, Gabiru? Você gosta, mano? Você gosta, bola? Eu gostei uma determinada época. Não, depois não. Não, só piano, vai pra nada. Você ia no cinema assistir o filme? Nunca fui. Nossa, eu odeio. Nunca, nenhum. Não, eu nunca gostei. Eu via na televisão. Não sei porquê, mas eu nunca gostei. Nunca fui no cinema. Mas teve, eu assistia até uma determinada idade, eu curtia. Depois eu não curti mais. Eu não sei porquê. Até os 39 anos dos Trapalhões. A mina do Rei Salomão. Essa muito valeu. Muito bom, mano. Não, filme pô, nunca vi. Trapalhões e a Serra Pelada. Era maravilhoso. Pode viajar bem, João. Sérgio Malandro, Faustão. Vai ficar discutindo, né? Peraí, olha aí, então, cara. O que é o que é? Um padre e uma árvore de Natal. Peraí, Gabiru, por favor. Tá bom. O que é o que é? O que é? Um padre e uma árvore de Natal. Como chama? Árvore. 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 O que, Gabiru? O que é o que é? Um padre e uma árvore. Não é árvore. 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 Ar. Como é que ele não falava ontem também? Era o... Assaltar. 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 Assaltante. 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 De papagaio. O que é o que fala aí. Assaltante de papagaio. Vai lá. Assaltante. De papagaio. Papagaio. É um padre. E uma? Árvore. Que árvore? Árvore. Árvore. O que é o que é? Um padre e uma árvore. Não consegue falar, né? Não sai. Árvore. O que é o que é? Somos nós. O Luiz me ligou ontem. Ah, ele te ligou? Ligou. De quê? Pra convidar pro filme? Vou pular outra. Não sei. Qual é? Vai, Gabiru, não quero ouvir piada, não vou ligar pro Silvio Luiz aqui agora. Então vai. Você tem um... Ele tá bravo? Não sei, me levou em casa. Não foi você que passou o trote lá em casa. Não. Fiquei em casa com meu filho e falou assim, pai, o Silvio Luiz te ligou. Alô, povo Emílio. Eu falei, não, deve ser trote. Pega lá o celular dele, pega lá. Então daqui a pouco vamos ligar pro Silvio Luiz. Caramba. Não quero piada, Gabiru. Árvore. Então hoje vamos falar sobre os trapalhões aqui. Pô, legal demais. É o escritor paulistano, o Luiz Bernard Jolly. Escreveu o livro Os Adoráveis Trapalhões, certo? Daqui a pouquinho a gente volta. As mulheres da lentinha vão fazer um milkshake. Elas são tão belas. Vão comer suas panelas. O ouvinte é malá. Jorge Ailton, cara. Rapaz, eu canto se alguma coisa ainda. Minha mulher lá em casa tá que não tem jeito. Cresceu a barriga, riou os peitos, as pernas parecem dois caçoar. Só sei que a minha vida tornou-se um caco. Casei com a mulher, onde tô com um macaco. Laia, laia. Eu escuto Pânico aí e aí tem muito mais coisas ainda. É isso aí, malandragem. Qualquer coisa é com a gente aqui, não tem problema não. Opa, pera aí, não é assim não, cara. Liga mais. Cadê Teresa? Cadê Teresa? Teresa foi no samba lá do morro e não me avisou. Ninguém. Será que ela arranjou outro que eu não vou sair? Que é? Eu falei que ela vou botar o fone pra escutar. Cadê Teresa? Lá, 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 lá. Alô, Silvio? Eu. Fala, Silvio. Eu. Ô, Emílio. Estamos no ar, hein? Estamos no ar. Você me ligou ontem? Liguei para a sua residência. Ah, eu achei que era o Carioca me passando o trote. Não, era eu mesmo. Falei pro senhor e seu filho. Exatamente. É o seguinte, bonitão. Primeiro, eu queria agradecer aquele clipe que vocês fizeram da minha figura no Pânico na Rede TV. Boa, muito boa, bem. Silvio.
e gostaria de ter esse conteúdo no meu site que está brevemente será lançado. Seria possível? Legal, lógico, legal. Nem precisa pedir. Legal. Nem precisa pedir. E como aquele telefone que a sua senhora me deu na casa do Faustão não existe? É. Putz, qual o telefone? Aquele final 3099, tá entendendo? Aquele não, é que mudou, é que mudou. Eu sei, mas não mudou, mas não avisou, entendeu? É. Que difícil, hein? Eu sei, eu sei. Então eu, por vias indiretas e através dos meus informantes, descobri o fone de Your House. Exatamente. E você... ayer por la noche eu hablé com seu hijo. Sim. E di mi nuevo número para que usted comunicasse comigo. Então, como já... número carioca era meu. Então, porque o carioca está passando trotes do Silvio Luiz. Não, mas eu acho até muito bom isso aí. Ele vai fazer então, um filme. Tá fazendo filme de várias América pessoas. Copa América eu vou. Porra, depois do boleiro, pô. É, vamos. Você sabe que... Não, era eu mesmo, bonitão. Ah, eu achei que era ele. Eu falei, essa é sacanagem do carioca. Não, porra, aí fui eu, pô. Então, beleza. Então, era esse o motivo da minha ligação. Porra, como é que você tá aí, nego? Eu tô bem, e você? Porra, eu tô ótimo. Sabe onde é que eu tô agora, bonitão? Onde você tá, bonitão? Tô no banco, pagando conta, bonitão. Ô, Silvio, você reclamou que o carioca não serve salgadinho na casa dele, é verdade essa história? Não, ele não bebe, né, o carioca? Não, quase ele se tratou mal lá. Quando você quiser repetir a dose, me avisa, viu, carioca? Ó, tô com um joguinho novo lá, hein, Silvio? Porra, vamos lá, bonitão. Porra, o Silvio narrando o Ineleve é a coisa mais sensacional do vamos mundo. Vamos fazer um Ineleve, vamos fazer uma transmissão de um Ineleve pro No Pânico. Vamos sim. Ô, Silvio, quando é que você vai lançar o site? Eu tô conversando com o Balona, acho que a semana que vem sai. Então vem aqui pra gente conversar. Pode usar. Tô enviando muito conteúdo lá, entendeu? Meu conteúdo é grande, sabe como é que é, né? Boa, beleza. Valeu, Silvio. Um abraço. Vem aí, Luiz, aqui no telefone. Um abraço. Beijo grande. Valeu. Oi, Emílio, vamos fazer ele fazer um ao vivo, ele convidar os negros. Troca. Por favor, trate de Silvio. Aí é mais forte. Alô, aqui é o Silvio, né? Por aqui você sabe que eu não me conformo? Eu não me conformo de determinadas coisas. Por exemplo, carioca comprou a nova versão de Win Eleven, pagou R$550. Play 3. O que tem? R$550 e comprou um joguinho. É. Como tem nego? Porra, por isso que existe a pirataria no, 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 na coisa. Vai dormir. O que tem? Porra, uma diversão, meu. Muito bem. Já temos comentários aqui, o Bruno do Embu, já temos o Castilho de São Paulo, já temos o Peterson de São Paulo, Giza de São Paulo, Lina de São Paulo, Eduardo de Recife, Rafael de Bom Sucesso no Paraná, muita gente aqui já fazendo as perguntas. Hoje, senhoras e senhores, escritor paulistano, autor do livro Os Adoráveis Trapalhões, aqui está ele, Luiz Bernardi Jolly. Jolie. Primo da Angelina. Exatamente, Luiz Bernardo Jolie, que escreveu o livro sobre os Trapalhões, Os Adoráveis Trapalhões. Ele é o autor junto com Paulo Franco da Matrix Editora. Ele também escreveu Chaves e Chapolin. Você já esteve aqui, já, então? Já. Em 2005 estive com o Fernando. A gente lançou o Chaves, foi sem querer querendo. Exatamente. Ah, é o livro do Chaves, que contava as histórias do Chaves. A gente veio com os dubladores aqui. Exatamente. Foi um programa bacana com os dubladores do Chaves. E agora está saindo os Adoráveis Trapalhões. Eu vou deixar que o Carioca, eu já confessei aqui, eu não era, não é que eu não seja fã, eu reverencio, eu respeito, lógico, não lógico. É, eu respeito como trabalho, pelo grande sucesso que fez, mas eu nunca achei a menor graça nos Trapalhões. Eu sempre achei muito chato aqui. Mas acho que você passou por uma fase mais velha. Mas é igual que você vai ficar bravo comigo. Deixa eu dar a minha opinião, depois você dá a sua. Tá bom, tá bom? É assim que funciona. Tá bom. Não, você vai ficar bravo comigo, mas tipo, eu nunca gostei de Chico Anísio. Nunca. É opinião minha. Eu já acho o Chico Anísio sensacional. Sensacional, já acho Chico Anísio. É da pessoa pra pessoa. O programa, não a pessoa dele, o programa. Os personagens eu não achava graça. Isso é uma questão de humor. Exatamente. E isso que é bom. Humor, tem gente que gosta de umas coisas e tem gente que gosta de outras coisas. Exatamente. Certo? Então eu vou deixar aqui Carioca. Que é fã. Pra que eu não seja escorraçado aqui. Já tem muita gente no blog me xingando. Entendeu? Me xingando. Dizendo barbaridades. Dizendo que eu não posso dar. Eu sei que num veículo público, num veículo de comunicação,
você tem que miguelar a sua opinião. A sua opinião vale muito. Não é? Você tem que dar uma miguelada e fingir que gosta de determinadas coisas. Às vezes é melhor, né? Às vezes é melhor porque você não vai criar polêmica. É, não agride, né? Exatamente. Não, mas falar que não curtia, qual é o problema? Cada um tem sua opinião. Até um bilhão de pessoas gostam. No Brasil inteiro não pode gostar da mesma coisa. Então, mas daqui só eu e a Amanda não gostamos. Certo, daí. Entendeu? Então, mas é assim que funciona. Pois não, Carioca, gostaria que você conduzisse essa entrevista. Não, aliás, não. Vou pedir para me retirar. Não. Eu vou me retirar não, do estúdio. Deixa de ser, deixa de ser. Homem bonito nos dois lados. A gente precisa das duas opiniões. Não, pode ser só a gente que gosta. Claro. Eu sei que você é escorraçado. Curiosidade, se eu falar que tudo que eu sinto pelos trapalhões, eu serei crucificado em praça. Eu gostaria de... Não, mas fica, milhares. Eu gostaria de defender para tentar explicar para você o fenômeno. Eu não vou aguentar. Você, o que eram os trapalhões? Quando eu ia pro colégio, no primário. Você foi? Não foi com você que até a sexta série. Eu tive pelo menos 15 anos acadêmico, ok? Então o que acontece? Os trapalhões eram assim, era assunto no colégio no dia seguinte. Eram os nossos heróis, cara. Entendeu? O Brasil era um lixo naquela época, só tinha hoje, desgraça. Hoje tá legal, é. Não, hoje tá menos pior, poderíamos dizer. A única felicidade era os trapalhões. Não, os trapalhões, eles eram os heróis, entendeu? Eu não vou ouvir. Mania. Eu vou me levantar. O outro lá que fingia que ia bater a falta e batia. Várias coisas que aconteciam no domingo nos trapalhões, às 7 horas da noite, que parava tudo, onde você estivesse, qualquer criança. Não parava. Que tivesse brincando. Não, é sério. Você tava brincando de bola, você podia estar na piscina, você podia estar no clube. Na época eu saí de São Paulo, não tinha ninguém. Era uma cidade fantástica. Não, era um inferno. Pra assistir os trapalhões, parava sem pontos. Parava. Domingo à noite era assim mesmo. Era a hora das crianças ficar quietas. Verdade. Essa hora eu tava na missa. Então, por exemplo, o Luiz Bernardi, ele nasceu em 80. Eu só nasci em 80. Então, ele também pegou essa fase, entendeu, Emílio? Você é de 60, 51. Eu sou 9, de 60 também. Entendeu? Agora, quem nasceu ali no meados pro final dos anos 70, início dos anos 80, sabe muito bem o que é trapalhão. Eu ainda não peguei o auge, que o auge dos trapalhões mesmo foi na época dos saltimbancos. Então, você pegar ali no final da década de 70... Ali o Brasil morria. A Copa de 70 mudou o horário por causa dos trapalhões. Foi impressionante. Eles iam transmitir a final contra a Itália. Não passa agora porque o trapalhão vai entrar no ar. O auge foi anos 80. Foi. Início dos anos 80. Foi isso mesmo. O Didi ia ser presidente. 80, 81. Ali lançaram um documentário só pra falar da vida dele. Maravilhoso esse documentário. Recomendo, quem quiser, assista o documentário. Muito, isso ia mudar. Chico Anísio narrando. Você gosta tanto. Chico Anísio narrando. Chico Anísio agora juntou, então juntou, agora que ficou perfeito, bom. Né? Lógico. Eu não gosto de Chico Anísio, ele não gosta de trapalhão, então lascou tudo. Eu sempre chorava nos finais do filme porque o Renato Aragão terminava sozinho sempre. Então, por favor. Não, então só apenas levantando. Não, baseado porque, tipo assim, você tem que respeitar por quê? Porque os trapalhões. Tem toda uma geração. Mas ninguém falou que ele não respeita. Portanto, que ele não gosta. O Didi tá aí até hoje, graças a esse grande sucesso. Graças ao Kleber Bambam agora. Não, nem tá lá. Não, hoje em dia, você acha engraçado hoje o Didi? É a mesma lá, coisa. Só gente, é tudo uma época. Foi uma época. São as mesmas esquetes idiotas. Sempre a mesma coisa. Mas foi uma época. O jacaré faz não mudou. O humor não é o mesmo. O humor hoje é um pouco mais apelativo do que naquela época. Amanda não pegou trapalhões. Amanda nasceu e já tinha acabado. Calma, vamos deixar o mestre Luiz falar. Deixa o Luiz falar. Não, o humor que o Renato faz hoje com a turma do Didi, ele segue um pouco o que eram os trapalhões, mas não dá pra comparar porque as pessoas mudaram. Então o Mussum, humor de duplo por exemplo, sentido, trazia um humor que era dele. Humor mas não de dá duplo pra comparar sentido. Com outra pessoa. Então, humor de duplo sentido. Humor de circo. Humor de sacanagem. Clownesco. Humor de sacaneando a mulher. Aquele humor tradicional. Nem tanto, assim. Né? Humor... Ele tinha um pouco de apelação, mas hoje em dia aumentou. Vou falar uma palavra. Um humor burlesco. Bonito. Burlesco. Casa de burlesco. Mas, Emílio, pra criança, era divertido. Não é pra criança, não é pra criança. Não, hoje, claro que era nas pra escolas. Criança. Claro que era pra criança. O telecurso passa atrapalhando pra ensinar a criança. Não, gente, pelo amor de Deus. Eu concordo, gente, ser radical. Sempre era um humor pra criança. Pega um documentário, pega aquelas reprises que passavam trapalhões aí na Globo. Sim, aí. Na década de era 90, o maior sucesso da audiência. Nossa. Sim, mas era pra criança aquilo. Brincadeirinha. Fazer uma pergunta pro entrevistado e não então, ficar só elogiando. Quantos livros você já vendeu? Nossa, Então pra ele ter uma ideia. Pô, a gente tá entrando na segunda edição agora. Tá vendo? Aí, tá indo bem. Então, tá indo bem.
Mas até aí também, Bruna Sufistinha vendeu muito, bravo, colega. Ah, mas tá comparando O livro dela tem um assunto completamente diferente, não dá pra comparar, né? Esse assunto vende bem mais do que falar de humor e de televisão brasileira. Você não chorou quando eles se separaram? Poxa, nossa. Ai, não. Não chorou? Quando o Mussum morreu. O dia mais triste da minha vida. Eu lembro do filme SWAT, ele fez SWAT. Atrapalhando a SWAT. É isso, eu vou dizer mais pra vocês agora aqui. Eu posso parecer aqui um pouco irônico, mas não, é a verdade. A separação dos Trapalhões representou o que a separação dos Beatles. Exatamente, pra mim é a mesma coisa. A briga de John Lennon com o Paul McCartney. Dedé e Didi. Foi o Dedé do Mussum, galã do John Lennon. Nossa. Dedé é o Dedé, o galã. O galã, mas ele o mais é o sem galã dos quatro. Ele é o escada, ele é o carioca. Quem que você acha o mais sem graça dos Trapalhões, o Dedé? Mas sem graça, bom, o que eu menos gostei sempre foi o Zacarias. O Zaca, né? Mas Zaca é aquela coisa, é opinião, né? Eu sempre gostei muito do Mussum. O Dedé, ele não foi feito pra ser engraçado, no caso dos Trapalhões. Ele tinha que preparar a piada. Mussum, você não tem que rir necessariamente do Dedé, você vai rir dos outros três. Ele levanta pro outro portal. Exatamente. O Dedé. O Dedé. O Dedé é o que fazia o... Que mediava. Isso, ele ia preparando a piada pros outros três jogarem, né? Quem? Os Trapalhões teve um fundador, foi o Didi ou todo foi um grupo que começou o negócio? Não, quem começou o negócio foi o Wilton Franco. O diretor na época da TV Excelsior, eles criaram um programa com Vanderlei Cardoso. Uhum. Eles tiraram o Vanderlei Cardoso da Record, tinha um programa da Jovem Guarda. E aí eles criaram um programa chamado Os Adoráveis Trapalhões, que teria o Vanderlei Cardoso como estrela, o Ted Boy Marino, Ivan Cury e o Renato Aragão. Pra completar os. Aí ficou esse foi a primeira formação dos Trapalhões. Aí depois várias mudanças de emissora. Depois foi o Didi, o Dedé e o Roberto Guilherme, que é o Sargento Pincel. Sargento Pincel. Eles fizeram os Trapalhões, eles fizeram os Insociáveis junto com o Mussum, aí entrou o Mussum na Record, e aí foram pra Tupi, pra Globo, e aí entrou o Zacarias. Mas Dedé e Didi já existia a dupla? Sim, foi logo no começo. O Dedé também entrou pros Adoráveis, mas ele era parte do elenco de apoio. Então, mas o Dedé e Didi não existiu, eles não fizeram só uma dupla? Um programa. Então, o negócio começou com uma dupla. Uma dupla, não é? Paralelamente, eles estavam no cinema também. Uhum. Então, eles começaram a atuar em cinema, fizeram esse programa, os Adoráveis Trapalhões na TV, Excelsior. Aí depois o excesso acabou, ficou todo mundo desempregado, cada um foi pro seu lado, e eles acabaram se encontrando de novo na Record, na Praça da Alegria. Da Praça da Alegria eles migraram pros Insociáveis, né, que era um outro nome do programa, que entrou no Mussum. Mas o Renato, ele já fazia sucesso no Nordeste, né, ele já tinha um programa a TV Ceará, ele fazia na década de 60, e depois ele foi pro Rio, pra Tupi. Onde ele fazia um programa fazia sátira do Exército, né. Junto com o Roberto Guilherme. Aí foi aí que ele foi chamado pra fazer os Adoráveis Trapalhões. Muito bom, eu não sabia, não. Essas esquetes que tem em preto e branco, eu já vi algumas. Uhum. Em preto e branco, acho que da Record e tal. Sim, sim. Isso são sensacionais. Muito boas. Eu queria saber do Luiz, Emílio. Assim, o Trapalhões acabou por quê? Porque o Didi começou a se achar muito. Começou a querer mandar em tudo, grana, ego, Na verdade, acabou porque primeiro morreu o Zacarias, depois quando o Mussum morreu, não tinha mais clima, né? Eles tentaram ainda em 95 fazer um programa que era os melhores momentos. Ficava o Renato e o Dedé apresentando o programa, tinha um telão e eles mostravam cenas dos melhores momentos, mas era uma coisa meio triste ali, né? Você vê na tela o Mussum e o Zacarias e ali ao vivo eles não estavam. Aí eles foram pra Portugal, fizeram mais ou menos uns 2 anos um programa em Portugal, que fez sucesso com o Roberto Guilherme, eram os três, e aí acabou de vez, né? Aí foi cada um brigaram, porque hoje não teve uma briga, ainda, né? Sim, tipo Didi e Dedé, não, perguntando se eles brigaram, assim. Não teve uma briga, trabalharam mais juntos? Saiu muita coisa na imprensa na época, sobre a separação, o Dedé ficou meio chateado na época, mas hoje em dia eles se falam tranquilamente, eles só não se falam sobre trabalho. Isso é o que o Dedé até esclareceu pra gente, né? Eles não ficam falando sobre projetos e tal, mas são amigos e se falam normalmente. E acabou porque tudo acaba. Tudo acaba, exatamente. Tudo acaba, as pessoas físicas também e a pessoa vai morrendo. As pessoas jurídicas também acabam. É. Certo, Bola? Também. Então, exatamente. Verdade. Tem razão. Exatamente. Certo. Eu tinha muito saudade daquele chocolate, como é que chama aquele chocolate que acabou também? Gustavo? Não, tinha um chocolate que... Pã ainda existe. Pã é o tu. Cigarrinho. Chocolate cigarrinho. Hoje em dia é politicamente incorreto. É verdade. Foi da moeda. Que tinha o... Gostava muito daquele cigarrinho. É, eu lembro.
Eu lembro disso aí. Que tinha um. É um chocolate crime de guarda-chuva. Um afrodescentezinho. Chocolate de guarda-chuva já não existe mais. Também não. Na periferia não. Mais que não existe mais. Não, mas você faz na tua casa. Aquaplay. Né? Ah, eu tô atrás de um. Aquaplay. Gênios. Pogobol. Nos anos 80 ele existe. Pogobol. Pogobol. Era muito legal. Pogobol não existe também não. Telejogo. Ficava com o pé todo destruído, né? Que você ficava descalço pulando. Telejogo filmado. Vertiplano também. Que chute. Vamos lá, meu querido. Christian, tá levantando a mão. Você lá em Uberaba assistiu os Trapalhões? Assisti os Trapalhões, sim. Toda, ele e a Zebrinha da coluna do meio. Ah, da lotérica. É, que passava, acho que depois era fantástico. Então, eu tenho uma pergunta que é o seguinte: você não acha, olhando hoje em dia, que sempre os finais dos filmes dos Trapalhões eram muito preconceituosos? O Didi ajudava a mocinha o tempo todo. No final, sempre ele terminava sozinho e ela com o bobão bonitão. Você não acha que é um preconceito do feio nunca conseguir alguém bonito? Isso faz parte do personagem dele, né? Um loser? É, não um loser, mas simplesmente o Didi era. Ele tinha toda essa coisa de ser uma pessoa sofrida, né? Ele tinha que meio que se dar mal no negócio. Era meio Charlie Brown do Snoopy, sabe? É o não man quer dizer trouble. Que você tá sendo preconceituoso, né? Tanto que tem alguns momentos que ele se dá bem, outros que ele se dá mal. Mas não, isso não, fazia... Ele sempre terminava igual o final de Incrível Hulk, mas, sempre não, sozinho. Posso falar? É igual o cara... Esse cara eu gosto. Jerry Lewis. Adoro! Ele também era um cara com man in trouble. Ele sempre tava se ferrando no negócio lá. Que era o que o Didi fazia. Chaplin nunca também se ferrava se dava bem. Também, se você comparar, sempre tem isso. Não, é isso não, Deus, não tem nada de preconceito, né? Se pegar no mundo do humor, se a pessoa se dá bem, não é engraçado, né? Ela tem que se ferrar no fim, porque a pessoa vai achar legal. Isso faz parte da cena. Se pegar no Chaves, que a gente fez também, o Seu Madruga se ferrando, sabe? Então, mas o Chaves tá assim e os também. Trapalhões, eu acho que tem muito preconceito. Qual? Porque eles sempre apanham, sempre eles falam mal de gays. Mas o que você quer? Gay? Ah, Chaves? Não, Chaves não fala mal de gay. Nos Trapalhões tem aquela Vera Verão lá. Ah, é, mas o Didi se vestia de mulher, fazia Betânia, que era maravilhoso, fazia a musa do Fábio, era muito legal, fazia a musa do Fábio Júnior em cima. Mas tinha um negócio de camufla, que era legal. É. Falava camufla. Ou da poltrona, e os bodões. Eu queria saber uma coisa, o Daniel, não, isso o não Daniel. Chega a ser preconceito, isso aí era uma brincadeira que eles faziam. Acontece que hoje em dia as pessoas, sabe, com essa coisa de politicamente correto, mudou, né? Mas hoje em dia, se tivesse Trapalhões, eles lascado. Poderia ser diferente o resultado, porque o pessoal, que todo mundo fica olhando com essa coisa de politicamente correto hoje em dia. Qualquer coisinha hoje é motivo de... O Daniel fala isso, que eles sacaneavam, eles tinham apelação sexual, incitavam a bebida racismo, homossexualismo. O Daniel também não gosta do Renato Aragão. Eu queria saber se você conseguiu falar com ele. Ele é um cara sério, ele é um homem triste. Eu acho bonito pessoas tristes que não riem de piada. Amanda é uma pessoa triste. Bucólica. Então, você conseguiu falar com o Renato Aragão porque dizem as más línguas que ele é muito insuportável, que ele é inacessível. Estrelão. Não, o que a gente, nas entrevistas do livro, a gente percebeu que existem, é uma coisa, tem gente que adora e tem gente que realmente não gosta. Não existe muito meio termo, né? Tem gente que não gosta dele mesmo. Mas não conseguimos falar com ele. A gente, logo no início do projeto, conseguiu contato com Paulo Aragão, que é o irmão dele. Marcamos uma entrevista, mas chegando lá, o Paulo disse pra gente que o Renato tava muito ocupado, que ele não ia conseguir falar com a gente. Então, vocês também gostam dele pra caramba. Aí ele entregou um DVD pra gente e falou: tá aqui uma entrevista com o Renato. Nossa. Aqui tem tudo que vocês poderiam perguntar. Mais do que isso, ele não vai falar. Não, vocês veem que o cara é legalzão, cara é gente boa. Ele é bonzinho. Cara é gente boa. Fez um livro sobre o Trapalhões e ele não deu uma entrevista. E deu um DVD de presente com o Trapalhões e o Fantasma Chururu. É o que tem pra hoje, pra sempre. O Fantasma Chururu. Tá aqui o filme, obrigado. Sabe, e o Faustão fazendo o filme. É melhor você fazer filme do Jô Soares, não, ele é bem, ele é bem bacana. A gente percebeu, pelo livro a gente percebeu que é um cara amável. Mas tem muita coisa legal. O Carlos Alberto de Nóbrega, um dos entrevistados, ele foi redator dos Trapalhões. Carlos Alberto, gente fina. Finíssimo. Esse cara o Renato ajudou muito ele. Então tem muito lance legal aí. Mas só ele, mas acho. A gente não, em nenhum momento a gente tem esse livro pra revelar alguma coisa sobre o Renato Aragão. Na verdade, é pra fazer uma homenagem aos Trapalhões. Então eu queria fofoca. Tem polêmicas, tem polêmicas. Qual a polêmica? A separação deles, por exemplo, em 83, a gente perguntou pra todos os envolvidos, aí, os entrevistados, qual que foi a razão, né? E eles chegaram... Em 83, com dinheiro. É a época que eles paravam o Brasil. Isso, em 83 foi já, estava ali no... Em 82 eles estavam estourando, exatamente, ali no na primeira metade dos anos 80 eles estavam realmente estourando. E aí terminaram em setembro de 83, eles separaram e voltaram no começo de 84. E a razão basicamente foi dinheiro, né? Em pesquisas, em jornais da época, a gente pegou a informação de que
o Renato ficava com 80% do faturamento. Bom, e os três trapalhões ficavam com 20%. Então eles renegociaram isso. E, apesar de que o Renato, o próprio Dedé admite isso, ele sempre foi o líder do grupo. E não só do grupo no ar, né, mas também na parte estratégica do negócio. Né, de ver inclusive essa parte financeira, administrativa. O Renato sempre cuidou muito bem disso aí. Pra ele, né? E o Mussum, coitado, tinha que cantar nos originais do samba pra ganhar um dinheiro, que eu sei, né? Não, o Mussum já tava nos originais do samba e ele foi chamado, o Dedé encontrou ele, o Dedé já era amigo dele e chamou ele pra entrar pro grupo. Então, mas ele ele já cantava antes de entrar. Então, mas o detentor dos Trapalhões é o Renato Aragão, não é? Hoje em dia é, da marca o Mas os também Trapalhões, na época é. também era ele sempre foi o líder do negócio todo. Que e quem ajudava muito é agora, faleceu recentemente, Beto Carreira. Também entrevistado no livro, ajudou muito ele fazia aqueles merchandising, né? Então tinha Deltônio Fontoura, essas coisas assim, tava sempre o Beto Carreiro administrando essas coisas. Os dois cuidavam muito bem disso aí. Exatamente. Mas eu acho que ele não tá errado. Porque nem o Pânico. Entrou o Cris agora. Ele quer ganhar igual a gente. Tá louco! Quer? Se manca, né? Chorou, reclamou. Ah, como você é, né, bicho? Falei, ó. Assim. Segura um pouco, né? Acabou de entrar, ainda tem que não mostrar tem. Serviço, né? Forgado, não tem, você não concorda comigo? Claro, mas isso é qualquer empresa, você não vai entrar e... Ó, quero ganhar igual. Não mostra serviço. Quero apartamento. Não, mas o Emílio foi bacana. O que ele fez? Me ajudou a financiar o apartamento. Então, elas por elas, tá legal. Tá vendo? Aí, ficaram todos já felizes. Quer ganhar, dois quartos. Quer ganhar igual bola que tá aqui. Que começou então, nós isso. Nós estamos há 15 anos. Quanto aqui? Tempo faz que começou? Eu e você, 15 anos. 15 anos. 93. Pois esse aqui carregava cimento. Mentira! Eu tô a 10. Carregava cimento. Você carregava cimento. Nossa. Já carreguei muito cimento. O outro tá há 6 meses, tá achando que é dono. Esse aqui. Faz um. Esse aqui ficava sentado aqui na escada. Não vou falar o que você ficava fazendo. Eu? Cara, eu sei o que ele fazia. Não pode falar. Eu sei o que ele fazia. E com quem ele fazia? Não pode na falar. Escada? Meu Deus do céu. Nada de incêndio. Isso aqui colou muito adesivo pra chegar. Então, quer dizer, tu houve essa briga mesmo. Houve essa briga. Que na época eles queriam... Eles separaram e ficaram. O programa não chegou a sair do ar, teve reprise, mas... Ficaram um tempo fora e daí teve o lance filme. Dos filmes, né? Foram dois filmes diferentes, um com o Renato e o outro com os outros três. Atrapalhando a SWAT, foram com os outros três. E o interessante é que os dois não foram bem, né? E na época, todo filme de Trapalhões que aparecia no fim do ano sempre arrebentava. Atrapalhando a SWAT. Que era um filme. Mas esse filme deu mais bilheteria que o do Didi. Sim, o do Didi, se não me engano, é o Trapalhão Arca de Noé. Então, já... Esse outro dia no Oscar, ele é legal falar isso. Do filme, em homenagem, o Oscar tem que fazer isso. Não, Arca de Noé. Fizeram agora, especial, né? A renegociação, engraçado, porque quando eles terminaram, isso eu lembro, que o filme dos três, sem o Renato Aragão, deu mais bilheteria que o do Didi. Tá meio bebaço. Você acabou de falar isso, né? Você é doente? Não, calma aí, eu sei. Mas cara, que meu. Tá meio bebaço. Aí foi por isso que deu a volta entre 4 dias. Falou, pô, se eu ficar sem esses caras, eu tô ferrado e vamos voltar. Isso aí não tá confirmado, não. Muito valeu. Aí não tá no livro. Não, ele que lançou agora. Mas por que eles voltaram? Didi é burro? Deixa aí. Não, eles voltaram porque chegaram a um acordo financeiro e viram que valia a pena o grupo continuar, né? Não foi assim, o filme deles foi bem, deixa eu voltar lá logo. Exatamente. Não sei, foi o Riva já deu um chute cara, ali. O Riva, ele usou o DVD. O Riva ali, né? O que você acha? Fez Harvard dos Trapalhões. O que você acha do cara que usa o DVD dos Trapalhões pra pegar mulher? Você acha que os Trapalhões conquistam as minas? Nossa. Tipo o Carioca, assim, que ele faz. Não, ele não faz isso. Mas ele pegou emprestado meu. Nunca. Eu do quê? Você pega ele as falava, melhores frases? Falava assim, ó, cola na minha casa, vamos ver o DVD dos Trapalhões. Daí ele pegava as minas com isso. Nossa, não, eu nunca usei essa estratégia, nem com Chaves, viu? Experimenta que você vai gostar. Vou tentar esse fim de semana. Amanda. Você então, tá animada. Você acha assim de repercussão? Você fez um estudo sobre o Chaves e tal. Qual assim que influenciou mais os brasileiros? Já que o Carioca se sente tão influenciado pelos Trapalhões. Você acha que o Chaves ou. É, apesar do Chaves ainda tá no ar, né? Ele tem essa vantagem. O Chaves chegou na geração do pessoal que acessa a internet. O Trapalhões acabou antes. Mas então hoje internet. Em dia tem. Mas tem muito mais sites sobre Chaves. O pessoal hoje que tem 15 anos, que mesmo entende tudo e fica o dia inteiro na internet. Eles criaram milhões de sites sobre Chaves. Mas tem muita coisa. Comunidade, você pode baixar os vídeos, os episódios online e tal. Os Trapalhões não chegou nessa fase. Apesar disso tudo, eu ainda acho que Trapalhões, pelo fato de ter sido feito no Brasil, é um humor brasileiro com enfim, os lances todos regionais, do Nordeste, do Rio de Janeiro, Minas Gerais e tal. Então eu acho que os Trapalhões ainda tem mais influência, né? Uma coisa mais nossa do que Chaves, que, enfim, teve
já tá muito enraizado com a cultura do Brasil, mas não é brasileiro, né? Muito bem. Muito bem. Olha, o Luiz Carlos de Curitiba, ele diz o seguinte, isso também é uma lenda, não sei se é verdade ou não, você que fez o livro aí pode falar, que o Renato Aragão deixou os integrantes todos na miséria. Mussum, Zacarias morreram pobres. Dizem que morreram pobres, exatamente. E como o Didi ficou tão rico? Qual é a sua opinião? Ele não deixou esse pessoal. Ele não deixou esse pessoal na miséria. O que acontece também é que cada um tinha meio que cuidar do seu patrimônio. Uhum. Então o próprio Dedé admite isso. O pessoal gastava à vontade, sabe? Então. O Renato sempre foi o mais previdente nesse ponto. Comprava carros de 500 pau, né, bola? O dinheiro é da pessoa. A pessoa, se quiser tocar fogo no dinheiro, toca também. Claro, é. Agora vocês vão ver que o Mussum fazia. O problema dele que ele fazia com o dinheiro. Muito bem. O Dedé tá numa enrascada, Emílio. Você tá sabendo? Isso aqui você não sabe do livro. O quê? Que o Beto Carreiro faleceu, os caras já deram a estica no programa lá. Do SBT. Dedé tá dizendo. Sério, vai ter que refazer tudo. Olha, o cara não vai dar mais a grana. Eu, já que você tocou nesse assunto. Sério? Eu estou muito triste. O cavalo do Beto Carreiro. Tá reprimido. Foi. Tá sabendo ou não? Não, não tô sabendo. Verdade. Mandaram filmes de celular. Eu vi. Mandaram filmes, já tem no YouTube esses filmes de celular. O cavalo muito triste. Tá deprimido. O Faísca? O cavalo Faísca do Beto Carreiro está muito triste. Tem depressão. Está em depressão desde que o Beto Carreira morreu. Olha que coisa inacreditável. Carreiro? No caso, você falou carreira. O Beto Carreira. Mas sério? Não, você não é tá sério, não. Eu tô acreditando. Só corrigiu o sobrenome. O cavalo dele, desde que o Beto Carreira morreu, tá deprimido. Não foi? Eu não duvido, viu? Realmente, deve estar. Eles eram muitos amigos. Faísca. Muitos amigos. É sério. Olha, o papo tá muito bom. Você não sabe o que já tem de pergunta aqui. É, isso é, né? Da polêmica, né? Por que que é polêmica? Porque a gente lançou que um não gosta, o outro gosta, lascou. É, você quer falar das brigas. Isso é bom. Eu volto a falar. Isso é bom. Eu respeito com muito. Com certeza. Ninguém falou que você desrespeita. Eu respeito muito o Renato Aragão, o Zacarias. O Dedé Santana. É uma questão de gosto. Eu acho excelentes profissionais. O Macalé, o Renato adorava. Ele sempre chamou de meio que o quinto trapalhão. Esse era o trapalhão mais especial dele. Exatamente. E concluindo, só que eu não gosto. Não, sim, é uma coisa. Sim, claro. E que não me. Não rio, não acho engraçado com aquilo. Você nunca riu com os trapalhões? Nenhuma nunca, piada? Não consigo achar a mínima graça daquilo. Uma cambalhota do Didi. Nossa, nunca, cambalhota. Nunca. Vai no circo. A cambalhota do Didi. Gente, era outra época. Cacilts? Era Cacilts? Uma cambalhota. Não, o Mussum era sensacional. O Mussum era melhor. O Mussum era gente. A maioria das pessoas considera o Mussum mais engraçado. Fazia bem bom. Ele era muito espontâneo. Né? O Mussum tinha muito. Daquele jeito dele ser o jeito natural, né? Ele falava naturalmente daquele jeito. O Zacarias era gay, colega? Já tá morto, filho. Esse tipo de assunto que a gente não abordou no livro. Não, a gente quer falar do grupo. Acho que a preferência sexual do Zacarias não vem ao caso pra falar dos trapalhões. A gente não abordou esse tema. Lado ali. Pessoal. Bem, então vamos fazer o seguinte. Ousada Gucci. Ele vai contar fora do ar aqui pra gente essa história do Zacarias. E a gente conta depois. Depois eu conto pra você. Tá? Estamos de volta aqui para todo o Brasil. E nós estamos de volta aqui. No Pânico hoje, Luiz Bernard Jolie, ele é escritor paulistano, ele é autor do livro Os Adoráveis Trapalhões, tá aí na sua segunda edição, lançamento da editora Matrix, da Matrix Editora, em todas as livrarias, você pode comprar no Submarino, pode comprar na Finac, pode comprar na Siciliano, tem todos online, não é? O site da editora também. O site matrixeditora.com.br. Fiz uma propaganda aqui. Sensacional. Sem querer. Sensacional. Mas você pode comprar online, tem um monte de site que vende livro online, se você tiver curiosidade de conhecer um pouco da história dos Trapalhões, tá no livro Os Adoráveis Trapalhões. Olha, eu, sem querer, levantei aqui uma polêmica que o Júnior está bravo comigo também. Ele, eu peço que você não fique bravo comigo. Eu só gostaria o seguinte. Não, tá todo mundo bravo comigo. Meu, eu odeio as pessoas porque elas acham que a gente não tem o direito de não gostar. Você gostava de Eliana. Você gostava de Eliana, você gostava de Melocotão. Eu diria alguém. Peraí. Respeita, tem que respeitar. Cada um tem sua opinião aqui, mano. Meu,
Tá vendo? Você tá vendo? Não, pode não gostar, tranquilamente. Se todo mundo gostasse, não teria graça, né? Você tá vendo que você me gerou o aqui? O Jolico causou uma polêmica. Você me gerou aqui um problema. Trapalhões eram os melhores. Você acha que eu também não tenho razão em não gostar? Não, não ter razão eu não digo, né? Mas eles eram os melhores, né? Desde criancinha, já nasci assistindo os Trapalhões. E você acha os Trapalhões... Sensacional. Sensacional. Oh, demais. Seria de tudo que os Trapalhões faziam. Tudo. Zacarias. Cacildes. Cildes. Cacildes. Sensacional. Sério, Júnior. Ficou bravo. O que mais que você gostava? Eu gostava mais do Mussum. Não, não. De que mais? Trapalhões, o que mais? Na época. Ó, o Chico Anísio que... não gosto muito. Eu também. Chaves, não gostava, gostava de Chaves. Eu já gosto do Chico Anísio. O que mais que você gosta? TV Piratas. O que mais que você gosta? Só você não gostava de Chaves, não, pelo menos? Você ia no cinema assistir aqueles filmes? Não, filme eu nunca vi muito, eu vi mais na TV mesmo. Acho que eu vi um ou dois no cinema, só não lembro. O programa de domingo eu ficava esperando lá, não saía, não fazia nada. Ah, todo mundo. Parava. Oh. Loucura, é. Outro dia os caras iam lançar Apolo 13 e não lançaram porque ia chegar na Lua. Lembra disso? Eu lembro que mudaram. Pô, não lança agora porque o pessoal da NASA tá vendo Trapalhões e não vai lançar agora. Tem problema com o horário de verão. Exatamente. Dava uns negócios. Exatamente. E os filmes dos Trapalhões? Eu queria saber qual foi o de maior bilheteria, o que maior sucesso. O maior, olha, eu vou ter que ler no livro aqui porque é muito filme, viu? Fizeram quantos? A gente fez uma lista aqui. São 37 filmes, se não me engano. 37? Meninos do Rei Salomão. Não, não, aí variava muito, né? Mas a maioria dos filmes ele atuava de alguma maneira também escrevendo, fazendo roteiro, fazendo alguns esquetes. E você acha os filmes bons? O que você acha melhor, os filmes ou os programas de televisão? Eu tanto acho melhor os programas de TV que o foco do livro são os Trapalhões na TV. É só então TV. A gente até fala de filme aqui, porque eles têm um sucesso inegável. 37 filmes. Mas eu acho melhor na TV. Eles eram mais espontâneos. Ali no cinema era uma coisa muito mais preparada, né? Uhum. Eu acho que tinha mais qualidade na TV também, né? E hoje em dia, o negócio, se você assiste um filme dos Trapalhões hoje, ele dá a impressão de ser muito antigo, né? Ele é muito datado. Então, isso acaba, ele acaba perdendo força, né? Os Trapalhões no cinema, eles usavam muito aquelas celebridades da época, né? Então, você tinha o Gugu, você tinha Xuxa, tinha Angélica, Faustão, a Xuxa, Faustão, Dominó, a né, essas coisas. Isso aí, às vezes, acaba marcando uma época e daí você não consegue mais ver o filme depois, porque é um filme que pertenceu àquela época e fez sucesso para aquele momento e só, né? Então, depois a Xuxa continua esse mesmo estilo de filme. Sim. Até hoje. A cada ano lança sempre, um filme. Todo verão tem sempre algum cantor, né, alguma celebridade que aparece nesses filmes, né? Isso é uma fórmula que faz muito sucesso na hora, né? Naquela época. Fazia, porque... hoje não faz mais. Acho que ainda faz, né? Porque as celebridades, elas são conhecidas no Brasil inteiro. Então tem muita gente que vai por causa dessa pessoa. Hoje a Xuxa não tem mais a mesma bilheteria. Mas eu acho que aí não é só a Xuxa, né? Você pegar... Essa fórmula, ela se enfraqueceu. Ela ainda é forte, mas ela já tá um pouco desgastada. Então essa coisa de você usar celebridades momentâneas, até algumas, né? Ou não... acabou ficando um pouco desgastada, mas nos anos 80 isso aí valia muito a pena, né? Só que como resultado, esses filmes acabam ficando marcados naquela época e você não consegue eternizar um filme dos Trapalhões, com exceção de alguns, claro, né? Mas esses filmes que usavam essas pessoas, essas celebridades, eles ficam muito marcados como filmes daquele ano, daquelas férias, sabe? Uhum. Hoje o Didi usa o Marcelo Augusto, né? Eu podia colocar o Chorando, Tia Libral, ia ficar mais engraçado. Eu tenho uma pergunta. Pois não. Jolie, eu queria saber se os Trapalhões sofreram algum tipo de censura, porque era a época de ditadura, tal. Vocês tiveram alguma coisa, isso não pode ir pro ar, sofreu algum tipo de represália? Sim, eles tiveram problemas na... Isso antes da Globo ainda, eles tinham que tomar cuidado, porque muitos programas eram ao vivo ainda, né? Ainda não tinha a tecnologia do videotape. Eles tinham que tomar cuidado. Inclusive tem um episódio que não dá pra contar no ar, porque, enfim, as palavras são meio complicadas. Mas tem um episódio engraçado de umas palavras que eles usaram e tiveram algum tipo de problema depois, tiveram que se esquivar pra não ter problema com censura, com ditadura, essas coisas, né? Eles passaram por isso e tinham que tomar cuidado, principalmente quando era ao vivo. Tá. Muito bem, muito bem. No livro você coloca os bordões que tinham lá? A gente coloca alguns. Quais são os mais famosos? Ah, aqueles do Didi, né, que a gente usa sempre, né? Arô, quando ele vai atender o telefone, isso a gente usa sempre. O da poltrona, o Psite, engenheiro. O nome dele, né? Engenheiro. Inclusive tem um colega meu, um jornalista também, que comentou, né? O Renato Aragão, ele consegue, qualquer que seja a frase,
quando ele responde, ele consegue induzir a pessoa a parecer que ela é homossexual. Ou seja, se você fala uma qualquer frase, você fala assim, qualquer frase, ela vai responder, qualquer frase, sabe, desse jeito. Santa, impressão. Então, você pode responder, você faz uma pergunta, o pessoal responde, se você usar essa técnica, vai sempre dar a impressão, não interessa qual seja a resposta. E é verdade. A gente fazendo isso na prática, a gente ficou brincando, então qual que seja a resposta? Colega. Se identificou, né? Eu era vítima, eu chegava na escola, o pessoal, olha a santa, eu te odiava. A santa. E o Ananias que tinha. Nossa, essa Ananias. Coisa que eu odiava na minha vida. O Ananias eu amava, o anãozinho, o que a gente fazia? Que ele caía pra trás. Tênis no joelho, e as pessoas achavam aquilo demais. Nossa, que legal. Isso aí já é a fase final dos Trapalhões. Nossa, já tá pegando o final dos anos 80, né? Ele, as piadas já tinham até mudado. Inclusive na temporada, quase, na temporada de 93 dos Trapalhões, foi a última completa no Brasil, a turma da redação fazia parte do Cacete Planeta. Então é engraçado você ver os Trapalhões quando eles já estão quase no fim, né? Como eles mudaram um pouco as piadas. Naquele ano, se você pegar um pouco, você vê que o humor deles mudaram. Daí pra 94 a ideia era voltar pra aquele humor de circo, humor mais pastelão mesmo. Mas aí o Mussum começou a ter problemas de saúde já no começo de 94 e... O Hélio de la Penha fez o Mussum durante um tempo, né? Coragem! Velho, Daniel Viana. Tá bebendo, mano. Eu queria saber do que eles morreram. Fez assim. O Mussunda fez o Mussum. É, o pessoal diz que o Mussum, todo mundo... É lenda você falar que ele morreu de cirrose, né? Isso é uma lenda, realmente. Ele não morreu de cirrose. Mas ele morreu moço. Ele morreu, era jovem, ele teve um problema cardíaco, fez um transplante cardíaco e depois teve problemas com rejeição, enfim, teve acabou gerando uma infecção e acabou falecendo. Inclusive, ele quando já tinha feito o transplante, era a época da Copa do Mundo, né, de 94. Que mudou o horário da Copa também. Era o que eu ia dizer agora. Pra não pegar o jogo. Eles estavam reprisando o trabalho, mas mesmo o reprise era mais importante. Mesmo na decadência... Não, mesmo, 94, a Copa, E assim, o Mussum estava se recuperando, ninguém podia entrar no quarto e tal, mas ele pediu uma TV, porque ele queria assistir o jogo, né, era Brasil e Suécia. Semifinal que o Brasil fez 1-0. Por aquilo, quase de nós morremos do coração, imagine ele. Né? Inclusive, ele conseguiu fazer piadas ainda, né? Essa coisa de ó, não vou ter um ataque, né? Fazer essas brincadeiras todas, mas ele pediu e assistiu o jogo. Sério, que irresponsável que levou essa técnica, aquele maldito jogo. Nossa, um jogo maldito. Foi. O Romário fez gol de cabeça. É isso aí. E o Romário, ainda o Vaguinho deu uma vomitada. O Vaguinho também foi gol do Brasil e vomitou na hora. Eu lembro. Ele nervoso. Esse jogo, eu nunca vi na minha vida. Esse jogo foi. A hora que o Brasil foi campeão, ele gorfou no chão. Esse jogo foi impressionante. Você lembra, Gabiru? 94? Brasil e Suécia. Jesus. Você lembra, Amanda? Eu tinha 8 anos. Você não lembra? Não, eu lembro da escola. Lembra daquele goleiro gozador que eles tinham lá, que ficava tirando carequinha. Na disputa de pênaltis. Não, isso aí foi Itália. Isso aí foi na final. Isso aí na final, que o Baresi deu uma isolada na bola. O Vaguinho vomitou. O Baresi foi o primeiro que errou. O Baresi isolou. E o Zaca, morreu do quê? O Zaca também é outra lenda, dizer que ele morreu de AIDS. Também não teve. Ele contraiu uma pneumonia, ele fez um filme com os Trapalhões que ele teve que ficar na chuva. Beleza. Pegou e acabou. E ele teve. Que sorte que tava pra vida da pessoa. Deu uma sorte legal. O que aconteceu? Ele fez um filme e tomou uma chuva. Ele tava com o sistema imunológico tava baixo, porque ele tava fazendo um regime por conta própria. Era uma mania que ele tinha. Ele bolou. Ele ficou tipo um mês comendo frutas e legumes e só. Que bom. E aí bom. Ele emagreceu, mas também ficou fraco, né? E aí juntou essa chuva, ele acabou pegando uma pneumonia, virou uma infecção. Também, mas que idade ele tinha quando ele morreu? Nossa, pergunta, hein? Não vou saber a idade dele aqui de cabeça. Nem do Mussum. Do Mussum 50. Era 50 e alguma coisa. Muito bem. E eles ganhavam dinheiro. Tinha o gibi dos Trapalhões também, que tinha o Mussum, que fazia a Nega Maravilha e tal. a venda do gibi era distribuída por igual? Ou o Didi também pegava os 80%? Não, isso tudo era. Isso era igual. Isso era igual. E o gibi teve várias fases, né? Teve a fase quando era pela editora Block, depois foi mudando de editora. Depois teve ainda uma só com o Renato, Didizinho, as aventuras do Didizinho. É. Então o gibi ele rendeu por várias editoras, vários cartunistas diferentes. Você pega o estilo de arte ali da fase inicial, que era da Nega Maravilha. Adorava a Nega Maravilha.
você tem os Trapalhões Maduros. Não, a Nega Maravilha foi. Era o personagem que o Mussum fazia. Era o CC e o Chico. Em 94 era pra ser a Copa no Brasil, não sei se vocês sabem. Mas como aí a Nega Maravilha de 84. Aí os caras falaram, não vamos fazer aqui. Vamos fazer em outro país. Porque vamos fazer em outro país. Porque vai desviar a atenção. Eu vou tocar uma música. Vou lá, você que é bom. Eu vou tocar. O Mussum era. Não, o Mussum era gênio, filho. Ninguém tá falando disso. A gente compara o Mussum com o Seu Madruga no Chaves. São os dois que utilizam humor espontâneo, são engraçados por serem como são, né? Eles não precisam criar um personagem, né? Por isso que acabam sendo sempre os mais engraçados, né? Eu sempre achei ele o melhor dos Trapalhões. O Mussum. Então, Mussum. Mussum é o nosso glu-glu, meu. Ele é engraçado. Nossa, por si só. Meu Deus. Olha a comparação que o Lelé fez, né? Eu vou falar um negócio. Você viu o filme dos Trapalhões, tem o Supla trabalhando, é o melhor. Puts, é um dos últimos. É o mais lixo que tem. É o Supla. Meu, é sensacional. Os Trapalhões, eles fazem ele uma ponta. Ele querendo beijar a Angélica. É a coisa, mas tem que repassar no Pânico isso aí. Vamos, lógico. Não, de tão ruim que é. Vamos passar o filme. Angélica tinha a sobrancelha maior. Muito bom, é. Vamos ficar 2 horas no ar, a gente passa o filme. Vamos passar. A Angélica e o Mussum. Isso, e o Glu-Glu é o nosso Mussum. Você vê que coisa, você vê como é que é a vida, né? A vida é assim, nós tentando fazer, o cara tá lá em Los Angeles, tentando sacanear a Britney Spears de todo jeito, e o cara querendo passar a Angélica e o Mussum. Eu não falei, pra, supla, falei pra passar um supla, pedaço. O Supla, meu pai. É horrível. Eu tô falando pra o Supla fala, sempre deu audiência, né? Meu querido Jolie. As pessoas estão me odiando aqui. Muitas me odiando. Mas você nem deu sua opinião sincera. Pô. Imagina se você falasse tudo, né? Você ainda tá falando que respeita e tudo. Não, eu respeito o profissional, lógico. Os caras estão olhando. O trabalho deles é. Como é que eu não vou respeitar o cara? Trabalho de tanto tempo. É, um trabalho, pô. Não tem como você falar mal do cara. Mas é um negócio. Ele não gostava, é diferente. Eu não ria. Exatamente. Nada. Mas você assistia, então. Porque se você não ria, significa que você parava pra assistir e analisar se você gostava. Eu tentava assistir. Eu tentava. Aí o cara falou: o que você gostava? Eu gostava. De Tilly Willy. Eu gostava dos desenhos do Walter Lantz. É. Bom. Sabe aquele desenho? Sim. Eu gostava disso. É, ué. Tilly Willy. O que você gostava, sim, mano? Tá no ar até hoje. Pica-pau. Do Pica-pau. Então, Walter Lantz. É o Walter Lantz também, exatamente, né? Exatamente. Tá no ar até hoje. Os desenhos malucos lá com os caras. O pinguinzinho. Não, é do Pinguelinho. Não. Tilly Willy, pô. Aquele que tinha ligeirinho. Ursinhos carinhosos. Não. Não, Copa não. Você gostava de Ursinhos carinhosos? Ah, não. Carinhosos. Você gostava de Moreno? Gostava do Tata Escova? Eu gostava de Fantasma. Tata Escova, gostava. Gostava de Tata Escova. Tom e Jerry. Eu gostava de Mr. Magoo. Gostava muito de Golias. Se você falar um cara que é engraçado. Eu também. Golias. Assim, engraçado pela pessoa. Golias e Costinhas. Costinha de olhar pra ele, eu chorava de rir. Costinha amo. Golias amo. Não, olha só, você gosta daquele cara lá, porque na tua época de São Manuel, Mazzaropi. Nos anos 80, eles fizeram uma pesquisa para saber quem era o humorista mais engraçado. A gente colocou isso no livro. Saiu em primeiro lugar o Mussum, em segundo Costinha, em terceiro Chico Anísio, em quarto Renato Aragão. Sei, mas é porque o cara era da Globo. Só tinha audiência Globo. Costinha era da onde? O quê? Costinha era da Globo não também. Sei, mas o cara, ele fazia, por isso que ele tinha essa bilheteria, e tinha essa entrada no... Ele fazia um programa domingo, 7 horas da noite, na Rede Globo, que tinha 90% da audiência. Mas o auge dos Trapalhões? E os outros caras eram de emissoras menores. Eu achava legal também aqueles malucos lá do Bozo lá, aquela véia que fumava. Papai, lá, eu lembro. Fufu. Como é que Zecão é? Zecão Lili. Uma vez eu fui fazer uma apresentação, ele tava fumando quem? Lá. Aquele que não Valentino. Uma falda. Uma coisa, cena mais linda que eu vi na minha vida. Cena mais linda. A gente foi fazer uma apresentação de rádio e tal. Aí tinha, não sei o que, por que que tava aqueles caras lá. E aí eu vi, pô, com os meus olhos, eu vi a vovó Mafalda falando com voz de homem, e fumando, um pau mal, o cigarro era um pau mal, ele fumando, eu falei, puta, como eu amo esse cara, de vovó Mafalda, assim, mas conversando igual ele. E fumando um cigarro. Pegando mulher. Gênio. Sensacional. Esse cara é gênio. Bola já pegou mulher de vovó Mafalda. É gênio. Não, eu acho gênio. Salsifufu. Fufu. Papai Papu, esses caras eu gostava. 560. Mas esses caras eram lá do SBT, faziam o programa. Que era muito bom também. Mas o áudio dos Trapalhões, ele tá muito ligado com a entrada na Globo. Se você fizer até uma linha do tempo, eles foram pra Globo em 77.
E foi justamente nessa época que os filmes fizeram mais sucesso, a partir de 77. É. Então tem muito a ver, a entrada na Globo aumentou a exposição, e isso consequentemente aumenta o sucesso, eles começam a ganhar mais, os filmes ficam até melhores, porque você tem mais dinheiro. Produção, né, tudo. Produção, então tem muito a ver com a mudança para a Globo. Muito bem, posso tocar uma música? Vambora. Vamos lá. O papo está bom. Tá bom mesmo. Toca Chuveiro do Bozo. O Álvaro Fonseca tá falando que a Vanusa também fez parte. Fez, fez, tá no livro. Lucinha Lins. Ela entrou depois do... Conrado. Ela fez parte, mas a Vanusa entrou na primeira formação dos Trapalhões ainda. Conrado. Lá na TV Celso. No lugar do Zaca, mano. Conrado ou Conrado? Até ele. Não, mas é Trapalhões. Até o Luiz. Não, mas a Vanusa, mas a Vanusa, ela realmente substituiu um Trapalhão. Conrado foi um convidado aí, ele entrou lá no Trapotel. Era galã, cantava Cat Geral. Na época do Trapotel, que eles criaram lá um papel pra cada um, dentro de um hotel fictício. Muito bem. É, ó, essa, é. O Carlos Gonçalves disse que acabou de comprar o livro pela internet. Boa. Muito obrigado. Opa, cara. Obrigado, dinheiro, muito bom, é isso aí. Já é cerveja. O livro chama-se Os Adoráveis Trapalhões. É o trabalho do Jolie aqui, que escreveu também um livro do Chaves também. Dois, do Chaves Chapolin. Dois livros do Chaves. Dois do Chaves? A gente lançou uma segunda, mas aí acho que vocês não quiseram que a gente fosse. Não, aqui. Não. Você sabe que tem gente aqui que reclama. Eu sou obrigado a falar. Tem gente que reclamou dizendo que tem alguns erros lá. No primeiro tinha, a gente corrigiu. Tá na quinta edição, então corrigiu. Que erro que tinha lá que você. Tinha um erro no sobrenome da Angelina Fernandes, que é a bruxa de 71. Ah, agora qual mais, hein? Ah, os caras tinha chato também. Ah, não, tinha não. Porque não, foi de Chaves. Fã. Um dos fãs mais adorosos que tem. Fã é fã, que nem o Carioca. Madonna. Fã dos Trapalhões. Ah, por exemplo, tinha uma. O disco da Serra Pelada, eu tenho o disco dos Trapalhões. Tinha uma personagem que entrou antes da Bruxa de 71, que é a Louca da Escada. La Louca de la Escalera. E a gente colocou que ela entrou antes da Bruxa, e daí teve gente que falou que foi depois. Eram, assim, eram duas linhas do livro. E isso eu entrei nos fóruns de Chaves, assim, renderam páginas e páginas. Os caras xingando você. Sobre quando que a Louca da Escada tinha entrado. Se tinha, assim, que é uma personagem que o Brasil nem viu, nem passa no Brasil esse episódio. Não viu, não. E a galera queria saber quando que tinha entrado a Louca da Escada, se foi antes, depois. É. Então, assim, são detalhes realmente que o grande público não percebeu. É fã, né? É fã. É fã. É fã. O personagem chama Louca da Escada. Nem sabia. Muito bem. Uma música, daqui a pouco a gente volta. Vamos de volta para todo o Brasil pela rede Jovem Pan Sat. Estamos aqui hoje com Luiz Bernardi Jolie. Ele escreveu o livro Os Adoráveis Trapalhões. Está à venda em todo o Brasil. Você pode entrar no comprar o seu livro. Editora Matrix Editora. Pode comprar agora pela internet, pode ir numa boa livraria. Grandes livrarias. Pode comprar o livro. E ele também lançou os livros sobre o Chaves. São dois Chaves. Livros sobre o Chaves. Eu tenho uma pergunta baseada nisso, véio. Pelo Jolie. E o que está acontecendo aqui? Está uma grande polêmica aqui no programa Pânico. E as pessoas, umas gostam, outras não gostam. Pergunta para Sabrina, né? Outras. Ah, é bom. Ah, vamos pegar o Bola, dela, por exemplo. Né? O Bola, por exemplo, ele lembra da infância dele com o palhaço carequinha. Exatamente. Nossa, mentira. Tá certo ou não tá? Já pode responder a mamãe e o papai. Tá certo ou não tá? Eu lembro também do Arrelias e Piolim. Exatamente, Arrelias e Piolim. Gente, eu amava os Trapalhões. E aí, ó. Eu assistia todos os filmes, eu não devolvi na locadora. Aí, ó. Eu amava aquele filme que ele é a filha dos Trapalhões. Sim, a filha dos Trapalhões, é um dos filmes. É. Agora lascou tudo. Gente, eu amava. Tá aí uma opinião imparcial. Você amava. Qual o verdadeiro nome do Mussum, já que você amava tanto? É mesmo? É. Qual é o seu preferido? O nome dele. Não, você acha que a pessoa chama Mussum? Meu preferido era Mussum e o Zacarias. Então, o nome dele? Mussum e o Zacarias. Ah, mas eu gosto do Didi Tadelé também. Dos todos, ó. Cada um. É que. É diferente, eu gostava do Didi quando ele fazia aquelas acrobacias. Chegou falando pouco. Brigava, lutava, entendeu? Nas lutas dele, assim, tomou legal. É, não tomou o Rivotril? Eu vou Ritalina. Ritalina? Tá tomando Rivotril? O nome não é do. Tá tranquila, vê que ela tá tranquila. Rivotril. Rivotril é um ansiolítico. O cara fica calmo. Ela chegou falando pelos cotovelos. Eu tinha tomado, mas eu nunca tomei nada. Deixa eu te falar uma coisa. E você é novinho, né, pra ser escritor. Opa, obrigado. Puta, tem que ter idade. Qual que é a idade pra ser escritor? Não sei o que é. Qual que é a idade pra ser escritor?
parece meu Zacarias. É. Ele parece o Zacarias. Parece o Vesco. Ele é a cara do Biafra, gente. Nossa, velho. Meu Deus do céu, hein? Tô acabando com você, filho. Maurício do Vesco. Japonesa. Fala pra mim. Você tem cara daqueles caras que foi muito feliz na infância e depois a vida não foi, aconteceu muita coisa. Nossa, velho. Meu muita pipa no banheiro. Chegou, tinha mais o que fazer. Vamos escrever sobre isso. Chegou a psicóloga, né? Muito bem. Sabrina, então você gostava dos Trapalhões? Eu gostava. Você acha que os Trapalhões representaram pro humor essa importância toda que o Carioca dá a eles? O Carioca? Eu dou muita importância aos Trapalhões. Eu acho uma era. Eu acho assim que não era nem tanto pro humor. Não. Mas eu acho que era pra família, pras crianças. Pra deixa a Sabrina era falar. Era uma alegria, entendeu? Era uma alegria. Muito grande. Animação. Era uma alegria pra família. Pra... Não era aquela coisa do humor, não é humor assim. Humor. Humor difícil. Não, um humor simples, é um humor acessível. É popular. Popular. Não, mas eu falo assim pra você. Humor clownesco. Onde é que os Trapalhões mudaram alguma coisa? Antes e depois de Trapalhões. É. Hoje em dia, não. Pô, mas não é nessa dimensão, Emílio. Claro mas vocês estão falando isso. Não espera. Desculpem, eu não tô aqui. Não tô nessa espera. Plateia, eu tô falando assim. Porque os formadores de opinião, tipo, você é pentelho. Não, é pentelho. Eu não tô falando pentelho. Isso. Eu tô falando. Quer o quê? Mozart é legal. E mas Picasso mudar alguma é coisa, bom. Um programa, ele pode ser bom e não necessariamente tem que mudar toda uma geração. Vou falar uma outra coisa que vão me odiar mais ainda. Vou comer agora. Vão me odiar mais ainda. É só mandar uma carta. Vocês estão remetendo à sua infância. Uhum. Na época que vocês eram criancinhas e vocês tinham vida de crianças e tinham 7, 8 anos e assistiam os Trapalhões, porque vocês não tinham nenhuma opção na televisão. É ou vocês viam os Trapalhões ou vocês não viam nada. Então vocês gostavam dos Trapalhões. Eu acho, por exemplo. Não vou falar isso. Eu não vou falar isso porque eu não quero ser crucificado. Eu assisti o show de calouros também. Por favor, Emílio. A velha embaixo da cama. A velha embaixo da cama. Isso é uma coisa, entendeu? É isso que eu tô falando. Que nem o Carioca. Ele tá me crucificando aqui. É lógico que eu tô. Já me chamou de velho, de Mazaró. Não é, pô. Você tem que respeitar, bro. Não respeita. Como é que eu não respeito? Ele acabou de falar desde o começo que respeita. Não. Mas ele não dava risada, ele não gosta. É. Mas é diferente. Acontece, não gosta. E também não representa. Gente, mas a época do Trapalhões... Não, ele representa. Ele representa. Trapalhões tá no ar desde... Tá no ar não, né? Desculpa, ele... Começou em 66, foi até 95. Um programa que passou por quatro Chaves décadas. Chaves também, a Praça da Alegria Chaves também. Chaves seguiu reprisado até hoje. Mas a Praça também. Não, mas você concorda que um programa a praça, que ficou durante Chaves. Quatro décadas... A escolinha ar, do professor... Sendo que a TV está desde 50, eles estão há quatro décadas. Eu tô falando... Eles têm uma importância... Não, o que eu tô falando é assim. O que eu estou dizendo para vocês, assim, a escolinha do professor Raimundo tem 50 anos no ar. Não, começou no rádio, foi pra televisão. Não tem como comparar, 50 anos acho. No ar. O eu que eu tô dizendo, o que eu estou dizendo é que eu não ria do... Deixa Cacilhos. Eu falar, por favor. É essa é, PC. É isso aí, PC. Você não gostar, mas ele representa... PC. Ele representa muita coisa. Essa questão que você falou no fim que ele não representa, eu acho que ele representa porque você falar de Trapalhões é falar da história da TV brasileira. Tem muita coisa acontecendo. Claro, claro. Os Trapalhões, mas não tem assim nada. Eles inspiraram nos Três Patetas pra fazer os Trapalhões. Deixa eu falar. Significativo. A Amanda quer falar? Dá licença? Os Trapalhões, você que é escritor. Amanda? Que pesquisou. Peraí, Amanda, pera um pouquinho que a Sabina quer falar. Sabina quer falar, Amanda, peraí. O que Trapalhões representa? Deixa eu falar. Mas também, a nega isso? veio lá da roça. Fala, pergunta isso aí. Ou ela carpia café ou via? Isso. Os Trapalhões representam parte da história da televisão brasileira. Eles contam, eles passam falar, um humor. Posso falar? Não, ainda ele não. Tá espera falando, terminar agora. Ele bolsada Gucci. Ele tá igual o Carioca, tá cobrado. Eles contam um pouco do humor que existe em parte do Brasil. Então você tem o humor do Nordeste, de Minas Gerais, do Rio de Janeiro. Você tem um pouco do nosso regionalismo dentro dos Trapalhões. Então isso também é parte da cultura brasileira. Trapalhões é muito mais do que só um programa de humor, né? Eu acho que os Trapalhões era a única opção que existia pra essas crianças e só remete à infância. Agora, se você pega um vídeo no YouTube e vai ver os Trapalhões, você vê que é idiota. Não é. São não, muito não engraçados tem, os vídeos. Não tem uma linguagem tipo assim, nossa, eles mudaram alguma coisa. Eles não mudaram nada. Eles só fizeram um circo. Mas a na questão TV. De mudar... O que que mudou, Amanda, vocês então? Focando no mudar. Gente, tem que ser tão revolucionário. Gente, a gente tá falando que não mudou. Trapalhões não mudou nada. Quem mudou? Muita coisa mudou. Agora, muita coisa. Quem mudou? Quem mudou a linguagem? Por exemplo, o próprio Chico Anísio. Chico Anísio mudou a linguagem. Eu não gosto dele, mas ele
mudou. O Chico Anísio, o Beto Carneiro. Você lembra disso? O Beto Carneiro. O Chico Anísio. Imagina o brasileiro no personagem. Chico Anísio e o Beto Carneiro. Confundiu o Beto Carreiro, né? Com Bento. Nossa, velho, meu. Meu Deus. Eu adorava o Chico Anísio. TV Pirata mudou. Mas os Trapalhões também. Do quê? TV Pirata, ninguém lembra. Mas os Trapalhões. Você vai falar que TV Pirata é mais importante que os Trapalhões. Ô, gente, é diferente. O TV Pirata mudou muito mais. Eu considero. Revolucionou um pouco. O TV Pirata é meio Monty Python. Que é um grupo inglês. Sim. Que também mudou o conceito da bagaça. Uhum. Mudou o conceito da bagaça. O Chico Anísio mudou o conceito da bagaça. O próprio Big Brother mudou o conceito da bagaça. Se você falar o Big Brother é ruim, não é. Vai, mudou tudo a televisão depois do Big Brother. Reality. Entendeu? Mudou. Reality show, são conceitos de reality show. Mas mudou. Tem uma importância de mudar. Agora o Trapalhões foi lá, fez um programa. Um programa de humor muito bom. Então, ele precisa necessariamente mudar alguma coisa para ser muito bom? Marcou sua época, teve seu sucesso, era a maior audiência. Sim. Que o que é bom é o que muda, é o que traz alguma coisa diferente. É o que renova, revoluciona. É o que é novo. Mas os Trapalhões, você parava... opinião. Emílio, se você não pensar. Na minha humilde opinião. Antes dos Trapalhões, os palhaços mudavam. Peraí, que tem alguma coisa. Era os palhaços que mandavam. Era um humor do silêncio pra televisão. Peraí, alô. E aí, Emílio? O que você quer falar? Firmeza, man. Você quer participar da discussão? Trapalhões. Vocês estão na pegada dos Trapalhões, é isso? E você tem alguma coisa importante? É, lógico que eu tenho, mano. Sempre venho com umas ideias aí. Deixa eu falar um bagulho. Esses malucos do Trapalhões aí, sabe qual que foi o problema desses caras, mano? Os caras estavam se achando demais, velho. Chegou ali no final dos anos 80, começo dos anos 90, os caras se achando pra caramba. Em vez de Didi, Dedé, Mussum e Zacarias, os malucos estavam achando que era John, Paul, George e Ringo, mano. Exatamente. Os caras estavam se achando. Ah. Mas a única semelhança que ficou é que dois já foi pro saco, igual os Beatles. Não fala assim, não fala assim. Ai, gente, é, tá mesmo, louco. O Didi se achava pra caramba, o Zacarias era Bambi. O Mussum também, cheio lá, montando a esquadrilhinha dele lá, sempre muito louco. E o Dedé, fala aí, carioca, do Dedé. Olha lá, Dedé. Não, o Dedé é um cara que a gente tem que respeitar, pô. Eu o cara gosto que tá aí Dedé. Na televisão até todo hoje. Todo mundo respeita, Dedé. Gente. Você não tá respeitando. Não tá respeitando, não. Que eles falar que dois foi pro saco é respeitar? Não, dois morreram. Ué, mas isso aí, brother, relaxa que é corintiano. É inconsequente. É a linguagem dele. É acéfalo. Eu tô mentindo. Eu tô mentindo. Dois morreram. Morreram e eu fui no enterro do Mussum, mano. Eu não duvido nada. Ai, gente, eu adorava o Mussum. Tá? Eu acho que é assim. Cada um tem uma opinião e ninguém nunca vai chegar a conclusão nenhuma a respeito disso. Certo. Mas quem quiser tentar, tem um livro. Então eu vou terminar esse programa. Eu conhecer eles. Tá muita sonho. Treta. Eu quando era criança, não era meu sonho. Na mão aqui, era meu sonho conhecer eles. Escalar o Cristo lá. Você gostava da Luísa Brunet. Escalar o Cristo. Quero ver escalar o Borba Gato lá, mano. Quero ver escalar o Borba. Escalar o Borba Gato. É, escalar o Cristo qualquer um escala, mano. Nós vamos escalar. Nós vamos escalar o Borba Gato. Vai o Carioca, vai sentar no Dedé. Vai sentar no Bacamarte. E o que é igual o Didi lá. Vamos, vai entrar. Sentar no Bacamarte, gente. Ô, Finete, você vai no jogo do Corinthians domingo? Domingo, segura, é contra a porcada. Daqui a pouco você vai ver. Eu vou falar uma coisa pra você. Eu tô recebendo aqui. É só o Valdir. Eu tô recebendo muitos e-mails me ameaçando. Ai, também pra mim. Da torcida independente, me ameaçando. Eu quero dizer que eu não tenho nada com você. Não tem, entendeu? Mesmo. Eu não tenho nada com você e gostaria de ficar fora dessa. Que você está me envolvendo. Com a torcida independente, que eu respeito muito. Eu também respeito, maluco. Afinando agora? Tá chamando de Bambi agora, você respeita. Não, mano. Você tem que prestar atenção no seguinte, mano. A gente faz ali a torcida, a gente faz a vibração, a gente faz ali todo o esquema. Mas se for querer entrar nesse bagulho, tem gente que morre nessa parada aí, mano. Exatamente. Tá ligado? Não pode levar pra esse lado. Agora, se quiser vir no mano a mano, aí beleza. Não, tem mano a mano. Venha me queimando aí. Eu vou no mono a mona. Tá bom? Não, firme é essa. Valeu, Taxinha. Taxinha? Alicate. Você viu lá um atacante lá hoje? Chegou atrasado, já prego. Já viu outro atacante novo? Você viu lá o que rolou hoje, Emílio?
Falou. Não, não, depois a gente fala, que eu tô sem tempo aqui. Firmeza. Tá bom? Firmeza. Um abraço, ai, querido. Valeu. Ó, é o seguinte, deixa eu agradecer a presença aqui do Jolie. Eu gosto que você apague, ó. Jolie, você também ficou meio... Você pegou pilha. Ficou chateado. Não, não, você entrou na discussão. Ficou chateado. Não. Você é profissional. Não, não precisamos fazer um segundo... É profissional. Ele ficou chateado. Eu ficaria mais chateado se alguém criticasse o Chaves. Eu fui mais fã do que Trapalhões. Então, Chaves eu assistia mais. Não, até porque passava todo dia Trapalhões era uma vez. Né? Então não vamos discutir Chaves. Beleza. Qual que é o próximo livro? Caverna do Dragão. Trapalhões. Peraí. Pera só um segundo, eu preciso encerrar. Tá bom. Jolie, é o seguinte. Vamos fazer uma discussão de Chaves. Eu acho bacana fazer essas discussões. Sim. Chaves porque... é um assunto que não tem fim. Exatamente. Você lançou o 2 do Chaves. Lancei. O 2 do Chaves. Já vamos marcar aqui, vamos fazer um 2 do Chaves. Boa. Fechado? Vamos lá, fechado. Então é o seguinte, esse livro dele, o nome dele é Luiz Bernardo Jolie, ele é autor do livro Os Adoráveis Trapalhões, está vendo em todo o Brasil, tem um monte de gente comprando seu livro aqui e tem um monte de gente querendo saber o nome dos dois livros do Chaves. O primeiro é Chaves, 2 pontos, foi sem querer querendo, é uma pergunta pro leitor, descobri se foi sem querer querendo sucesso, e o segundo é Chaves e Chapolin, sigam meus bons. Muito bem, está à venda em todas as livrarias aí do Brasil e também à venda nos sites da internet. Obrigado, Jolie. Boa, Jolie. Obrigado, Jolie. Sucesso para você e valeu pela sua presença. Valeu. Muito bem. Olha, esse papo de Trapalhões aqui, isso vai dar, tá isso vai dar pedal. A Josiane de Goiânia. Isso vai dar pedal. É o melhor, de Mineiros em Goiás. Ela fala o seguinte: os Trapalhões fizeram parte da minha vida. Eu tenho um primo que um dia na fazenda, uhum, tinha uma caveira de vaca igualzinho da abertura. Aí ela, a Josiane, falou pro primo: ó, se você chutar, ela vai levantar igual no programa. Resumo, o primo perdeu o dedo. Chutou a vaca. Gente, o animal. Pendurado na parede. Muito bem. Olha, hoje... Pois não, hoje deu pé, hein? Hoje deu treta. Hoje no Pânico, deu pé. Hoje tem a reprise do Pânico. Aí é maluco. Sensacional. Quem não assistiu? Aí é maluco. Prova do queijo. Pode assistir às 11 da... Peraí, Alfinete. Peraí, velho. Me deixou de canto aqui, velho. De novo, velho? Oh, agora me deixa... Tá chato, hein? Você tá no orelhão, aqui, hein, filho? E daí? Não interessa onde eu tô, tá, mano. Você tá no orelhão. Aí, tá de canto. Acabou o programa. Eu sei, eu tô ligado que tá acabando. Mas aí, ô, gordão. O que você ia contar aí do Adriano? Ah, o cara tá causando, né, mano? O que aconteceu? Notícias estão chegando, pá. A boca pequena aí, o maluco chegou hoje atrasado, queria bater no repórter. O Adriano do São Paulo. É, o Bambi Carioca. Ó, depois vão apanhando. É, chegou lá causando, pai, ó. A boca pequena disse que ele causou na madruga aí, hein? O que que ele fez? Diz que ele causou na madruga aí, é. Saiu muito louco, não posso ficar falando aqui também, que não, senão depois suja pro meu lado, né, parceiro? Mas o que aconteceu? Ah, parece que ele causou aí, viu, mano? De madrugada na pista aí, na rua aí. O Adriano, jogador de São Paulo. O Adriano, jogador de São Paulo. Ah, esse aí já é maloqueiro faz tempo, né, parceiro? Não, esse aí, cuidado, esse é o quê? Fala, esse aí já é. Respeito, cara. Esse aí tá causando faz tempo, né, mano? Deixa ele lá no São Paulo lá, que ele vai bagunçar o bagulho inteiro lá, mano. O que aconteceu de madrugada? Ah, ele foi pra balada, mano. Pra variar. Pra variar, foi pra balada e, ó, tava lá na pegada do Mussum, mano. Sério? Na pegada do Mussum. Sério? Opa, só no Cassius. Olha. Na pegada do Mussum, malandro. Olha a Independente. Na hein? Pegada do... A Independente. Eu tô prestando um favor pra torcida do São Paulo, tá gaguejando, mano. Aí, mano. Mas eu ouvi dizer que ele quis bater no fotógrafo. É verdade, mano. Foi isso que aconteceu? Foi. Mas de madrugada? De madrugada foi pra balada. Mas o que mais? Foi pra balada, saiu doidão. E parece que... deu uma barbeirada aí, viu, mano? Sério? É. Muito bem. Parece que barbeirou feio, hein? Você é fofoqueiro. Mas quem te falou aí, isso? Ah, eu não posso revelar, né, parceiro? Aí, senão vai me sujar a parada aqui, as fitas que eu tenho lá, depois volta tudo pra minhas costas. Mas essa notícia não saiu em lugar nenhum. É, não saiu. Mas vai sair. Deve sair, né, mano? Esses malucos aí, repórter, tudo loucão, querendo correr atrás de notícia, né, mano? Muito bem. Razão, Nelson Rubens. Muito barbeirou. Fica quieto aí, mano. Fofoqueiro. O que você quer falar? É, e é o gordão. Fala, filho.
Ô, porco, se liga aí que esse domingo é três nós, hein, mano? Fechado, é três. Alfinete, você vai no jogo? Filho, alicate. Amigo, eu só falo uma coisa aí, já compramos linguiça, já compramos costelinha. Você pega a linguiça e enfia nos olhos. Você vai ver o que eu vou fazer com ela. Você pega a linguiça, vai ter aposta. Nós vamos assar gambá. Vamos fazer aposta aqui, mano. Eu vou no jogo. Filho, eu ponho só o Valdívia em campo, você. Só ele, velho. Vai dormir. Esse maluco não deve ter nem visto. Você é tonto, velho. Não tem visto uma joga mais do time inteiro. Esse time de Zé Mané teu, vai. Manda ele de volta. Volta lá pros Machu Picchu da vida. O que você quer apostar? Vai, ô trouxa, ah, vai. Seu babaca. O que você quer apostar? Nossa, ah, bom, vamos no jogo aí você. O que você quer apostar, filho? Olha, você tem. Existe camiseta do Corinthians do seu tamanho? Não existe. Pra homem não tem. Existe. Pra homem não tem. Existe camiseta do Corinthians do seu tamanho? Existe, já existe. Então se o porco perder, você bota faz segunda-feira o programa. Fechado. E você faz o quê, ô trouxa? Faz o que você quiser, e se o Corinthians perder, você faz o quê, ô maloqueiro? Ô banguelo, trouxa. Vai ter que cantar o hino do Palmeiras aqui. Não, peraí. Mas tem cantar direito, não é igual você fez, não, você fez papelão. Você cantou o hino tudo zoado. Esse afinão aí, se é botafoguense, afinal tá chorando. Você vai cantar o hino direito? Eu canto, então mano. Então eu visto a camisa, fechado. Fechado, então. Tá apostado, eu trouxa. Vou só ver, eu vou lá onde vai faz cantar o hino igual um Zé Mané, trouxa. Eu vou lá onde faz os bandeirão. Precisa ver se vão te liberar da prisão também pra você cantar, né, meu? Coitado do canivete, gente. E tem que ver se sua mãe vai deixar você sair de casa. Minha mãe, pelo menos eu sei que é minha mãe, não sou igual você que não sabe quem é a mãe, né? Pega o RG, mãe desconhecida. Deve ter pegado alguém no estádio sempre. E feito você, pelo o trouxa. Menos ninguém vai. Pode me xingar de filho daquela coisa. Com certeza, você sabe quem é, velho. Sem briga. Quer que você souber que é tua mãe, você me avisa. Sem briga, já cortei. Fica nervoso. É vulgar. Então, gente. O que você fizer, mano? É corintiano. Deixa eu ver. Hoje tem reprise do Pânico. Desqualificado. Às 11, tralalá, depois do Super Pop. Corrida na Rede TV. E no domingo, teremos o programa ao vivo às 8:30 da noite. Às 8:30 da noite, na RedeTV. É isso aí. É isso aí. Fechado. É isso? Fechadaço. Fechado. Animação. Novidades de lançamento. Animação. Quer que esse bordão pegue? Não pega nunca. Animação. Tá fazendo. Animação. Bora. Tchau, gente. Terminou. Mas já terminou? Terminou. E eles não desistem. Se já terminou, vamos acabar. Acabou mesmo.